Termina de fazer isso cada manhã. Valeu, rapaziada, que nós vai começar a montar, ó, agora, nesse exato momento, a fogueira. Nós vamos montar ela aqui, tem esses dois cabas da peste, mais um ali que vai ajudar. Vem, vamos. Oxi, esse gritinho aí. Qual que é a fita? Espera aí que eu vou jogar em cima aí. Gritinho de viado. Não para, hein? Para de caganeira. Cadê eu, caganeiro? Sai, Ciro! Sai! Vai pondo do lado aí, vilão, que eu vou montar aí. Tio, aguenta. Põe do lado, põe do lado. Põe do lado que eu vou montar aí. Sai, Ciro, daí. Vai! Cortei o dedo, mas... O bagulho inteiro, jogador. Deixa daqui a pouco você tá em cima. Pra ajudar também. O Luquinha correu. Ai, machuquei. Tio, cadê o Luquinha pra ajudar também? Sai daí, vai. Os que tá com preto, você não precisa tirar não, né? Vai tirar o pé de partida, velho. Senão vai pro fogo. Aí pergunta a gente quem tá jogando. É, mano. Porra. Eu não sou fogo depois. Cadê a Luca? Tá uma calça? Ó, você tá mandando ele vir aí? Calma aí, dá uma sacanagem, por favor. Nossa, cortou o pé, velho. De novo. Tá bom já, né? O que demora
Zeus. Tem não. Zeus, vem! Vem! Vamos mostrar uma Vem, Zeus! Vem! Zeus, vem! Tó, tó! Tó, Zeus, vem! Vem, vem! Zeus, vem! Vai tá. Vai! Vem, onde você vai? Não quer estar se escondendo. Vai, mano, deve estar carregado. escondendo aqui, velho. Escondendo. Vai, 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 vai. Essa porra. Sua blusa tá ali, ó. As madeiras aí. Da onde, na onde, mano? É na blusa. Ô, daqui. Cala a boca, meu filho. É. Pegar essa daqui sempre. Sua vida. Já tá reclamando? Trabalha. Que hora já cansou? Oxe, mas eu falei pra vocês pôr do lado, mano. Eu botei. Era do lado aqui, ô da tribo. Você falou pra eu cair. Pode ir mesmo, já. Bora, Davi. Galo. Pequenininho joga dentro. Tio, dá pra você pegar daqui? Você pega aqui na de banho? Quê? Nunca fiz bata grande?
Pegou?